Fala aí, pessoal. Aqui quem fala é o Zex. E dessa vez eu estou trazendo mais um vídeo aqui no canal. E bom, pessoal, esse vídeo é bem interessante. Como colocar água do Nether na versão 0.15.1. Bom, pessoal, vamos pro vídeo. É um vídeo bem simples e rápido. Então vamos lá. Primeiro você vai pegar o Nether geopactado. E é isso aí. E eu vou mostrar pra vocês como colocar água no Nether. Bora, pessoal. Demora um pouco pra carregar. Mas, para o vídeo, aí ele vai demorar um pouco. Que vai dar uma enxugada, hein? Mas não vou pausar, não. E isso é muito interessante. Eu vi agora mesmo. Eu fui colocar um jogo compactado no Nether e quebrei assim, só tentando colocar no Nether, mas não tem como. Não, eu coloco o jogo compactado e abro no Nether, não sei se vai funcionar, mas comigo funcionou. Tá demorando um pouco, vai carregar o posto de terreno, sei lá. Tá demorando muito. Pronto. Então, pessoal, vamos fazer aqui lá. E algumas. Eu vou aqui no meu portal. Mas olha só, assim. Ó, água, pessoal. Tá no Nether. E deu ver bem se... Mas se você pega um balde d'água, o balde d'água vai dar isso, ó. Não tem colocar água no Nether com um balde d'água. Mas você tá com um gelo normal. Gelo. Funciona com gelo e gelo compactado, pessoal. Funciona com gelo de gelo, gelo normal, gelo compactado. Funciona, isso. Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui, então fala. Mas como colocar no Nether? Boa. E o obsidian? Ah, lá na sua... Em falta de obsidian. Se você deixa o like.